2-0 para o Mengão. A galera vai interagindo. Olha o lançamento na área. Gabi! Gol do Flamengo! Gabi! Para fazer a festa do torcedor do Flamengo por todo mundo! Arrascaeta, cruzamento na área para o Gabi. Ele toca a bola para o fundo do gol. Abrindo o placar no Maracanã. 1 para o Flamengo. 0 para o Fortaleza. Gol de Gabi. Gabigol depois. Na esquerda, Ayrton Lucas encara a marcação. Ayrton Lucas cruzou, bola viva, a bola sobrou, as cartas, bateu, golaço! Gol do Flamengo! Arrascaeta é o nome do A bola sobrou para ele. Aí o uruguaio não desperdiçou, soltou uma bomba para ampliar a vantagem do Mengão. 2 para o Flamengo, 0 para o Fortaleza. Gol de Arrascaeta. O cara do jogo, um gol e uma assistência. Então, a qualidade individual, claro, faz toda a diferença. Fortaleza.